Fala aí galera, meu nome é Patriota e galera, vamos lá fazer mais uma Way aqui, alguma coisa. Way alguma coisa, malandro. Way alguma coisa que vocês estão ligados. E vocês viram que eu sem querer, na verdade sem querer não, né? Eu usei o Winston ontem, se tu jogou esse segundinho, já disse, não tem problema. E hoje eu troquei até a skin, porque a gente não fez a estreia daquela skin que eu tava ontem. Então eu vou usar outra skin, mas a gente vai fazer uma play de Winston. Eu espero que eu consiga jogar de Winston até o fim, então vamos lá. Eu prometi pra vocês que ia ter uma competitiva de Winston e tá aqui a competitiva. Tem quantos tanques? Só eu de tanque, time. Ah, tá bom. Oh boy. Aí é foda. Aí é foda. Cara, a gente precisa de mais um tanque aí, bicho. Galera, pega mais um tanque aí. We need another tank, boys. Só eu de tanque é sacanagem. Once more under the breach. Esse Hulk aí vai me fuder, mano. Pegou. Ah, mano. Tomei. Bom, não vai dar certo, não. O nego não quer trocar essa porra. Fica aí, change your best. Fica aí, shoot, change. Espera a Zarya chegar mais perto, eu vou pular. Vou pular lá, hein, Zarya. Oh my god. Ah, não, não usou, mano. Mas não ia dar certo também. Ia cair todo mundo e ia ficar sozinho ali. Disregroup, man. Fica aí, change, please, man. Re-engaging. Tô deixando todo mundo tirar à toa aqui. Mano, como é que a gente tem um gank de uma Tracer e essa porra dessa Ana tá andando assim, mano? Puta que pariu. Tem um gank só, mano. A Ana não matou ninguém até agora, velho. Ah, matou a Ana, matou a Ana. Os mestres não carregaram o Graviton ainda, velho. Meu Deus. Pô, tá de brincadeira. Aí nego tá de roleplay total. Ai, ai. Complicadíssimo, cara. Complicadíssimo demais de fazer qualquer coisa. Eu tenho que ficar voando toda hora na Ana ali. Eu tenho que deixar ou eu vou na Ana ou vou no Genji. It's a free world. Nossa senhora. Nossa, esse Skaed aí não é o cara que jogou de... Com certeza que ele tava jogando... É ele que jogou de Symmetra? Olha só isso, cara. Nossa senhora, pelo amor de Deus. Pega péssimo. Olha o perfil do Skaed. O cara é troll pra caralho. Não fala nada não, viu? Tô dormiado.
Na low, na low. Tô de miado, ó. Boa, Heu, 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 heu. Só vamos, cadê? Eles têm Winston agora, hein? Winston e Roadhog. Zen Ata é sacanagem, viu? Gordo na merda. Cadê o Zen Ata? Zen Ata tem linha aqui, cara, nas costas. Ah, mano, tomei uma só. Não tem mais área, né? Tô de ult aqui. Que tirar aquele Zen Ata, mano, que o Zen Ata vai me fuder. O gordo dele está em cima, hein? Só o Widow dá um HS dele. Aham, só o Widow aí. Widow não. Tô. Pega o Lúcio, pega o Lúcio. Lúcio não foi. Bom ult, bom ult. Ah, não tem ninguém aqui. Ah, cara. Eu predico. Vou dentro. Tô debuffado. O Winston dele está em cima. O Jog na esquerda. Fosse a ult. Quase morto. O Jog. Ai, ai, tracer em mim, tracer em mim. Help, help, help. Cura, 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 cura. Ai, cara. Pega três, pega três. Preciso de cura, cara. Ah, toma aí. Tá na merda. Boa. Falta o Lúcio. Zen Ata. Tem diva também. Eu vou pegar agora. Peguei. Diva vai segurar. Tô chegando. Brei o Mecha. Falta só ela. Tem HS nela. Agora são ruim. Essa ult nossa foi foda, hein, cara. Caraca, tá tendo que concentrar aqui no bagulho, mano. Zen Ata, quando ele solta o bagulhinho de o debuff em mim, eu viro um papelzinho. Eu viro um macaquinho pequenininho com 10 de vida. Nossa senhora. Sabe que eu nunca subi aqui? Só abriu o perfil dele lá, velho. O cara tem 104 horas de vida, velho. Não vai trocar nem fudendo. Olha isso. É muito troll, cara. Odeio esse cara, velho. Você fica aí no meu time. Vou pegar esse ult. Vai nele. Boa, Patrick. Peguei. É em cima, hein. Tô no Genji. Genji caiu. Winston mal. Eu mal. Dei um tiro nele. Nossa, ele tá com 2 de vida. Ah, mano, ele entrou dentro do shield dele, eu tava recarregando. O jogo me deu hit kill. Herói não tem. Sai daí, ô.
não morreu. E você matamos dois caras, velho. Cadê o resto do time matando, cara? Esse ZK é, mano. Na moral, cara. Uma bunch, porra, na moral, cara, tu é chato pra caralho. Tu é podre, tá falando dos caras, mano. Tu é ruim também, bicho. Pelo amor de Deus. Eles estão sem healers. Tem ninguém aí, ficou a curar e você... Meu Deus, cara. Um soldado atrás do primeiro ponto. Caralho, sem healer, nego não mata, mano. Ai, ai, errou. Ah, não, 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 tomei um tiro. Tá sem Ana, tá sem Ana. Boa. My ultimate is charging. Nano boost is ready to deploy. Excuse me for dropping in. Cuidado aí. Inacreditável. Ah, não, não usou. Não tô, não tô, não tô. Segurei a última. Não, não. Cagou. Não, meu time todo tá morto, mano. Meu Deus. Mesmo se eu lutasse agora, não ia dar em nada. Eu ia ficar pulando e rolar. Puta, não tô, mano. Eu vi minha vida ali, cara. Eu tomei muito dano, mano. Tá complicado. Science that gets done. Para here. Reporting. Mercy, as summoner. Ah, eu. Essa aqui a gente ganhou nesse mapa. Bora. Nesse aqui a gente ganhou. Quase de ult já. E a grupa. Nossa, a coisa matou. Eu
Aí é foda. Ah, morri. Tá maluco, cara. Nossa, o cara até que toma, né? Complicado, viu? Complicadíssimo fazer uma partida assim. Nossa, GG, well played, boys. O cara que tô no meio da partida, tem mais o que fazer. Já tava ruim antes, agora então. Foda. Caralho! Nossa, mano. Ai, ai. Complicado demais, viu? Play of the match. Play of the match. Tá maluco, cara. Quero só ver quanto é que a gente vai perder. Se eu não me engano, eles eram underdog. A gente tava com mais média de SR. A gente vai perder uma porradinha forte, viu? Nossa, não tô acreditando nisso, cara. Por que que o nego é tão ruim assim, cara? O cara tá reclamando, o maluco pega uma Widow, ele pega um Hanzo também. Nossa senhora, maneco. A gente perdeu 32 pontos. Meu Deus. O nego é péssimo. O nego é péssimo. Péssimo demais, tá maluco. Ai, é isso daí, galera. Essa daqui foi a nossa brincadeira de Winston aqui. Aê. Se tivesse mais alguém jogando de tanque e neguinho jogando decente, o negócio ia pra frente, cara. Mas não dá, não deu. Deixou na mão dos malucos ali os DPS. Já até sabem de quem, do que eu tô falando. Não tem condições. Mas é isso daí. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar aquele like boladíssimo. Deixa seu comentário aí embaixo dizendo o que a gente conseguiu fazer aqui. O que vocês acharam que a gente conseguiu fazer aqui de Winston. Se inscreve no canal, se você não é inscrito, eu perdi no vídeo. A gente se vê no próximo episódio. Valeu!